Cadê a água da cachoeira onde eu cresci tomando banho? Ô, saudade! Lá em cima aqui. Aqui que acabou a água. Bem pouquinho. Vamos ver se tem mais água lá pra cima? Olha a cobra, mãe. Cuidado. Mãe, você lembra que a gente pulava dessa pedra? Ah lá, vamos ali, Bárbara. Eu vou, mas você lembra que a gente pulava? Eu lembro que eu pulava daquela pedra ali. Mas é bonito, né? Mas eu acho que no verão enche mais. Quando chove mais, né? Não tem chovido. É, não tem chovido. Só fica vazio porque tá inverno. Se não... Olha, gente. Vou mostrar pra vocês agora aonde tem água. Aqui é o lugar que tem água. Ô, poço bom. Olha. Aí o pessoal pula daqui. Outros pulam dessa pedra aqui. E por incrível que pareça, tá? Aqui é fundo. Parte verde escura ali, ó. Olha que bonito. Tá parecendo É fundo. Tá bonito. É, porque tá limpo, né? Mas ela enche mais. Você vê o fundo, olha que bonito que tá esse poço. Ela enche bem mais no verão. Privilégio. Olha. Um dos poços, né? Tem muitos poços lá pra cima. Ali é fundo também. Um pedacinho que é bem fundo. O nome desse poço? Poço do Azizo. Lindo. Deus é maravilhoso. Aí, penduram naquela corda e cai aqui embaixo. Perfeito. Fora o frio. Quer tomar um banho, mãe? Não. Quer dar um mergulhinho? Mãe, vai pegar o que aí? Sapim? Camarão. Essa hora do dia. Aonde? Minha mãe tá procurando um camarão, gente. Olha isso. Não quer que grava de jeito nenhum. É uma mãe de uma blogueira, uma influencer sem dinheiro que não quer ser gravada. Oh, Deus. Da fashion ainda, dos cabelos vermelhos. Olha, gente, isso aqui é sapinho. É um tipo uns peixinhos. Viu? Olha. Tá doida pra cair. Pra dar um mergulho.